dois trechos, o três é meio no ar, o três. Mas o controlzinho tá muito bom. Tá fazendo um. Tá ali embaixo, tá ali embaixo, tá ali embaixo. Um, dois. E a reta agora? Agora tá ali no ar agora, vai. Quer ver a bequinha? Olha no ar no céu. Três, levanta, levanta, levanta a bequinha. É, agora, agora vai. Presta atenção. Agora. Agora foi tudo. Coca-Cola, agora foi Coca-Cola.